بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد كتاب الوتر باب ما جاء في الوتر وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك النافع وعبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الليل مثنى مثنى فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى وبه قال حدثنا نافع عن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يسلم بين الركعة والركعتين في الوتر حتى يأمر ببعض حاجته وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أخبره أنه بات عند ميمونة وهي خالته فاضطجعت في أرض وسادتي واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها فنام حتى انتصف الليل أو قريبا منه فاستيقظ يمسح النوم عن وجهه ثم قرأ 10 آيات من آل عمران ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شن معلقة فتوضأ فأحسن الوضوء ثم قام يصلي فصنعت مثله فقمت إلى جنبه فوضع يده اليمنى على رأسي وأخذ بأذني يفتلها ثم صلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم أوتر ثم اضطجع حتى جاءه المؤذن فقام فصلى ركعتين ثم خرج فصلى الصبح. Prezados irmãos, hoje vamos dar início a um outro capítulo que é relacionado ao Salatul Witr. O Salatul Witr, neste capítulo, vários aspectos que irão fazer parte. Um deles, por exemplo, que iremos mencionar é acerca da sua posição, o hukm do Salatul Witr. É fard, é sunnah, é wajib. Qual é o hukm do Salatul Witr? E número do rakat é condição para a validade do Salatul Witr, a intenção e o que deverá ser recitado no Salatul Witr e relacionado a números de rakats, como já havíamos aqui falado, e o momento que o Salatul Witr terá que ser feito e a regra do Salatul Witr, estando em viagem, se a pessoa terá mesmo que fazer o Salatul Witr ou não. E outro aspecto que poderemos falar também é se aquele que perdeu o Salatul Witr terá qadá por fazer ou não. Assim como iremos falar também do kunut, o dua kunut que se recita no Salatul Witr. Assim, qual é o lugar em que este kunut terá que ser feito e relacionado aos números do rakat, se tem que ser feito juntos ou com salam. Quando eu digo isso, dois rakats, fazemos salam, depois fazemos mais um, ou dois, fazemos mais um, ou juntamos três de uma só vez, ou fazemos cinco só de uma só vez. Todos esses aspectos serão, insha'Allah ta'ala, abordados nesta aula. Portanto, o primeiro hadith que o Imam Bukhari traz para esta lição de hoje é relacionado ao que veio aqui mencionado por Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma. Ele diz que um indivíduo perguntou ao profeta sallallahu alaihi wasallam acerca do salat da noite. Quando ele fez essa pergunta, não queria saber se salat maghrib ou salat al-isha, mas sim estava a se referir a salats facultativos, não é, durante a noite. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Salatul layl mathna mathna." O número de rakats durante a noite são 2, 2. Faz 2, 2, 2, 2. E o profeta diz,
فإذا خشي أحدكم الصبح. Durante a noite você vai fazendo dois rakat. Se a pessoa tiver receio da hora do Fajr entrar, então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, por outra, فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى. Ele terá que fazer mais um rakat para fazer com que este rakat torne-se ímpar. Portanto, em termos, né, terminológicos, witr significa ímpar, número ímpar. Portanto, witr é o último salat do dia. Não é como o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ij'alu akhir salatikum al-witr." Façam witr o vosso último salat. Você fez Isha, fez Sunan, você sabe, vai fazer o salat Tahajjud. Então, faça quantos rakat você quiser fazer, não é? E deixa o witr para o último salat. Como o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia, ele fazia salat al-Isha, fazia Sunnah, depois dormia. À noite acordava, fazia o número de rakat que ele quisesse. Dois. Quando tivesse receio já para entrar o salat al-Fajr, o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia o salat al-Witr. Neste caso, ia fazendo dois, o profeta aumentava mais um rakat que se tornava, completava isso como witr. E depois, quando entrasse o salat al-Fajr, o profeta fazia a sunnah al-Fajr, descansava um pouco, esperava o Bilal, né, quando vinha chamar o profeta sallallahu alaihi wasallam para o salat al-Fajr, e o profeta sallallahu alaihi wasallam saía para o salat al-Fajr. Portanto, é o último salat que terá que ser feito durante o dia, quer dizer, o último salat do dia, antes de entrar o salat do outro dia, neste caso, o salat al-Fajr, então a pessoa terá que fazer o witr. Depois, temos aqui a questão de como fazer este salat al-witr. Aqui nós vamos encontrar vários ahadiths para falar de como fazer o salat al-witr. Vários ahadiths nós vamos encontrar. Primeiro temos este hadith aqui do profeta sallallahu alaihi wasallam, a prática do profeta sallallahu alaihi wasallam, como Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma menciona. Ele diz que uma vez eu fui passar a noite em casa de minha tia Maimuna, que era esposa do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, quando lá cheguei, eu passei a noite com o profeta sallallahu alaihi wasallam em casa do profeta. Existem aqui várias narrações. Uma narração diz que ele pretendia ver como era o ibada do profeta sallallahu alaihi wasallam à noite. Portanto, sendo pequeno, ele teve receio de não acordar. Uma narração, como Ibn Hajar Asqalani menciona aqui no Sharh do Bukhari, ele diz que ele pediu à tia Maimuna para que lhe acordasse quando o profeta sallallahu alaihi wasallam acordasse para fazer salat à noite. Uma narração vem desta forma, outra narração diz que ele acordou, podia acordar sozinho, assim como poderia ser acordado, diz sempre acordar. Portanto, ele ajudou o profeta sallallahu alaihi wasallam a fazer wudu, numa narração, quer dizer, ele trouxe água para o profeta sallallahu alaihi wasallam fazer wudu, não é? E o profeta sallallahu alaihi wasallam fez wudu da melhor forma e levantou para fazer o salat. Fasanatu mithla Abdullah bin Abbas, eu fiz a mesma coisa como o profeta sallallahu alaihi wasallam fez. Fakumtu ila jambih, e eu parei do seu lado. Parou do lado esquerdo do profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam moveu-lhe do lado esquerdo para o lado direito. Uma narração vem que ele pegou a cabeça de Abdullah bin Abbas para que ele viesse para o lado direito. Outra narração vem que o profeta sallallahu alaihi wasallam tocou na orelha dele, não é, para que ele viesse do lado direito. E nós, quando falamos deste mas'ala, mencionamos dois aspectos. Um aspecto, ou o primeiro aspecto, é quando duas pessoas estão a fazer salat juntas. O imã fica ao lado esquerdo e o muqtadi, o ma'mum, fica do lado direito. Este hadith aqui nos ensina, Abdullah bin Abbas parou do lado esquerdo do profeta, o profeta pôs ele do lado direito. Primeira lição que este hadith nos dá é este. Segundo aspecto, quando duas pessoas estiverem a fazer salat juntas, elas terão que ficar na mesma linha. Ninguém fica à frente, ninguém fica atrás. Já explicamos inúmeras vezes, nós vemos que as pessoas persistem no errado. As pessoas, duas pessoas estão a fazer salat juntas,
ficam na mesma linha. E o Bukhari vai trazer aqui, ou se não estou erro, passamos, mas Alat al-Muhadat, onde as duas pessoas ficam na mesma linha. O narrador também é Abdullah bin Abbas. O narrador diz, olha, quando foi perguntar, duas pessoas estão a fazer salat juntas, ficam na mesma linha? Ele diz, sim. Na mesma linha com o imã? Ele diz, sim. E ele explica, menciona este hadith, que eu fiz salat do profeta, sallallahu alaihi wasallam, e estávamos na mesma linha. Ninguém ficou à frente e ninguém ficou atrás, não é? Então, este é o mas'alá quando duas pessoas estão a fazer salat juntas. Esta também é a posição do madhhab Hanafi. Esta também é a posição do madhhab Hanafi. E temos, é verdade que no madhhab Hanafi tem um dos estudantes de Imam Abu Hanifa, Imam Muhammad ou Imam Abu Yusuf, se não estiver em erro, que tem esta posição de ter pequena diferença. Mas a posição de Imam Abu Hanifa, não é, com um dos seus estudantes famosos, é que ambos terão que estar na mesma fila. Não há nenhuma diferença. Portanto, estávamos aqui a falar da forma como o Salatul Witr terá que ser feito. Nós estamos aqui, em primeiro lugar, a falar de números de rakaat. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, este hadith que Abdullah bin Abbas diz que eu fiz a mesma coisa que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, fez. Ele passou-me para o lado direito. Wa akhadha bi udni. Este hadith fala do profeta ter pegado na orelha dele. Thumma salla rakatain. O hadith que menciona. O profeta fez dois rakats, depois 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 fez dois rakats. Não é? Este hadith fala aqui de 12 rakats. E depois thumma autara, e depois fez o witr. Thumma taja, depois de ter feito o witr, mais um rakat, o witr, ele aumentou mais um rakat. Depois o profeta deitou-se, até que o muadzin Bilal radiallahu anhu veio e chamar o profeta sallallahu alaihi wasallam para o salat al-subh, salat al-fajr. Faqama fasalla rakatain, thumma kharaja fasalla subh. Então o profeta neste momento fez o sunnah del fajr, depois saiu para fazer o salat al-fard no masjid. Portanto, aqui temos a questão de números de rakats. Número de rakats. Portanto, todos os imamos, não é, são unânimes que, ou por outra, temos a questão de fazer o salat à noite. Se você quer fazer 4 rakats, qual é melhor? Fazer 4 juntos, com um tashahud, terminar, fazer 4 rakats com 2 salams, ou fazer 4 rakats, 2, salam, salam, fazer outros 2, depois fazer salam, salam. Portanto, ulamas são unânimes quanto a isso, que melhor é fazer 2 rakats à noite. Existe alguma posição, alguma narração que é atribuída até Imam Abu Hanifa, salat durante o dia, não é? É aconselhável fazer 4 e não 2, baseando no hadith, mas o hadith foi refutado em termos de autenticidade do mesmo. Portanto, em termos de rakat à noite, 2 é como o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia. Este hadith fala aqui de 12 rakat. Imam Abu Hanifa, em primeiro lugar, o hukm do witr. O witr é wajib de acordo com Imam Abu Hanifa Nu'man. De acordo com o Imam Abu Hanifa, é wajib. E no Imam Abu, no Madhab Hanafi, temos fard, temos wajib, temos sunnat mu'akkada, depois temos sunnat ghair mu'akkada, mandub, e assim vai descendo. A diferença do wajib e fard no Madhab Hanafi é que o fard é aquele que vem estipulado, não é, bi dalil, bi adillati qat'iyya, qat'iyyu thubut, não é, que não há hipótese de rejeitar ou dúvida, como por exemplo um versículo do Coran. Enquanto que o wajib é vaniyyu thubut, não é, não existe muita diferença, existe diferença, não muito grande diferença. Estão bem próximos entre o fard e o wajib. Depois vem o ghair mu'akkada e o ghair mu'akkada, e assim sucessivamente. Esta é a diferença. Enquanto que noutros madhahib, Shafi, Malik, Hanbali, eles têm um termo, wajib e fard, é a mesma coisa. Portanto, Imam Abu Hanifa diz o witr é wajib, enquanto que sahibain, não é, estão junto com outros a'imma que dizem que o witr é sunnah. Portanto,
quando nós falamos de ser sunnah, quando, ou por outra, quando falamos do salat, para além do salat obrigatório, para além do fard, dos cinco salat, todos os outros estão na categoria de nafil. Todos os outros estão na categoria de nafil, facultativo. Porque o hadith, o sahabi pergunta ao profeta sallallahu alaihi wasallam, qual é a obrigação que eu tenho? O profeta sallallahu alaihi wasallam tem cinco salat por dia. Só, ele disse só isso. Então ele saiu e disse, eu não vou aumentar nem diminuir esta prática. Cinco salat por dia, este obrigatório, não mais que isso. Portanto, para além destes cinco, o resto é considerado como nafil facultativo. Só que neste facultativo, nós vamos encontrar esta divisão. Vamos encontrar como o Imam Abu Hanifa aqui categoriza wajib, não é? Mu'akkada, ghayr mu'akkada, mandub, mustahab. Todas essas categorias encontram-se nos facultativos. Faz parte de facultativo. Só que existe aqui a diferença do termo que é usado quando estamos aqui a classificar, não é, qual é a posição que o hadith tem. Portanto, Imam Abu Hanifa diz que é wajib, Imam e Sahibain, os dois estudantes principais da escola Hanafi, assim como Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi' rahimahumullah, são da posição que o witr é sunnah. Ok? É sunnah, mas com uma categoria. É verdade que tem uma categoria, mas não deixa aqui de ser sunnah. Temos o aspecto relacionado a número de rakats no witr. Nós vamos encontrar, Imam Abu Hanifa diz que o witr tem três rakats. Três rakats com um salam. Dois tashahud e um salam. Assim como todo mundo faz, que segue uma madhab Hanafi, né, faz dois rakats, senta tashahud, levanta e faz o terceiro rakat e depois termina o salat al-witr. Esta é a posição de madhab Hanafi. Enquanto que outros três madhab, que são Malik, Hanbali e Shafi, o salat al-witr, de acordo com o Imam Shafi, poderá ser o mínimo, não é? É um rakat. Enquanto que o Imam Abu Hanifa opta, você pode fazer três, ou antes desses três, pode fazer dois, quanto você quiser, mas ao terminar tem que ser três. Enquanto que outros imãos, você pode fazer dois, tudo com salam, no intervalo dois, não é? Depois faz um só raká, não é? Que irá tornar-se um número ímpar para o número de rakat que você fez, baseando aqui no hadith que nós mencionamos, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez dois, fazia salam, dois salam, não é? E depois, quando teve receio que entrasse a hora de subh, do fajr, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez mais um rakat. Portanto, Imam Shafi, a escola Shafi ainda diz que não é aconselhável a pessoa fazer um rakat, diz que é makruh, de acordo com uma narração, e outra narração diz que não existe nenhum problema, a pessoa poderá fazer, e esta também é a posição de madhab de Imam Ahmad bin Hanbal. Temos aqui a questão de número de rakat. É verdade que nós vamos encontrar muitos ahadiths a falar de três rakat. Imam Abu Hanifa pega este hadith para falar que prova é três rakat. Imam Shafi'a pega também o mesmo hadith para falar de três rakat. O hadith está lá, é três rakat. Poderá ser três rakat. Só que a diferença está, não é? Três rakat com um salam ou três rakats com dois salams. Dois salams quer dizer fazer dois rakats, fazer salam, depois fazer um rakat e fazer salam. A disputa está ali, não é? A divergência está ali. Não é que um diz, cada um poderá ter o seu hadith. Por vezes, as disputas ou o entendimento no fiqh ou no hadith, cada um entende da sua maneira, não é? De acordo com aquelas são provas que chegaram a ele, com o mesmo hadith. Temos caso concreto aqui deste hadith que nós estamos a mencionar. E outro aspecto que nós vamos mencionar é o dua al-qunut, não é? No witr. Imam Abu Hanifa diz que terá que se recitar o dua al-qunut
no Witr, no terceiro rakat, assim como esta é a prática que as pessoas todas sabem como é que se faz, depois não é, do Qirat, não é, no terceiro rakat, então ele faz o takbir e faz o kunut, e depois termina o salat de forma normal. Enquanto que o Imam Shafi fala de kunut, não é, só se tratando no mês de Ramadan, na segunda dezena, ou por outra, na segunda quinzena, segunda metade do mês de Ramadan em diante, faz-se o kunut no Salat al-Witr. Não é? No Salat al-Witr, ali faz-se o Dua, o kunut. O outro aspecto que nós havíamos falado que iríamos abordar nesta aula é a hora do Salat al-Witr. Tem hadith aqui que nós vamos mencionar, ou até um hadith muslim, né, que fala da forma como o profeta sallallahu alaihi wasallam fez. Por outra, nós vamos abordar o hadith que fala o salat al-witr tem de ser nosso último salat. Vamos encontrar um hadith no muslim onde o profeta sallallahu alaihi wasallam fez 2 rakats depois do witr. Fez 2 rakats depois do witr. E o outro hadith vamos encontrar onde o profeta sallallahu alaihi wasallam diz para nós fazermos o salat al-witr como último salat. Né? Aparentemente uma contradição. Portanto, eu não vou desenvolver isto aqui porque o Bukhari traz um hadith em concreto, não é, relacionado ao momento, não é, ou o último salat que nós temos de fazer, o salat al-witr, e a explanação que surge, não é, para poder clarificar esta prática do profeta sallallahu alaihi wasallam de ter feito 2 rakats depois do salat al-witr e fez sentado. Fez 2 rakats e fez sentado. Portanto, nós iremos fazer a menção, não é, deste hadith quando nós chegarmos. Portanto, a hora do salat al-witr e depois do salat al-isha, a pessoa fez os seus sunnah. E de acordo com alguns ulamas, até disse, se a pessoa tiver a certeza que vai acordar para o tahajjud, então ele terá que protelar ou retardar o seu salat al-witr. Quando acordar tahajjud, faz o número de rakats que ele for a fazer e faz o salat al-witr como último salat. E aquela pessoa que não tiver a certeza vai acordar ou não, portanto ele poderá fazer o seu salat al-witr, depois dorme. Mas se ele acordar, ele poderá fazer o tahajjud e não será necessário ele repetir o salat al-witr, porque o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam diz la witrani fil layl, durante a noite não existem 2 witrs, não se pode fazer 2 witrs numa só noite. Portanto, a pessoa acordou depois, ele poderá fazer, e nós vamos encontrar esta permissibilidade também nos ahadith, como o ulama explana, de acordo com os hadiths que são apresentados nesta situação. Portanto, o outro hadith que o Imam Bukhari aqui nos apresenta, que é o terceiro hadith aqui na nossa sequência, é um hadith que já passou várias vezes nas nossas aulas. Portanto, o conteúdo é aquele que eu também já apresentei, mas na próxima lição nós iremos trazer mais detalhes do hadith que o Bukhari traz, uma vez que essa é uma aula introdutória para falar do próprio witr. Era necessário trazer aqui a opinião de vários ulama, ou o posicionamento, não é, de várias escolas de pensamento ou várias doutrinas, não é, como vem aqui explanado por Ibn Hajar al-Asqalani. E inshallah ta'ala, na próxima aula nós iremos dar continuidade. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.